Olá, criaturinhas do mar, beleza? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que eu fiz esse desenho do Eric Mafra como um tritão. Ah, antes que o vídeo comece, deixa eu mandar um aviso aqui pra vocês. Galera, relaxa, pelo amor de Deus. O episódio 8 do Vida de Tritão vai sair antes do Natal. Ou no Natal, ainda não tenho certeza. Mas vai sair em breve, tá bom? Ainda esse mês. Então, sossega aí, sossega essas caldas e assiste o vídeo, tá bom? Até o fim. Então tá, até mais. Falou! Então, né, aqui estamos com esse desenhozinho que eu fiz até um stories no meu Instagram. Pra quem me segue no Instagram, eu postei, acho que foi na quarta ou foi na quinta, o processo de como eu desenhei esse boneco do Eric Mafra. Eu tô até pegando referência aqui no Instagram dele, do cabelo dele, das cores do cabelo dele de agora. E, bom, vou até botar um pouquinho aqui do vídeo do meu processo de gravação, de desenho dele. Yeah. Não achei tão difícil de desenhar, porque ele vive fazendo essa carinha de olhos fechados, né? Tipo, em paz consigo mesmo. O Eric Mafra transmite isso pra gente, né? O feed dele, os vídeos dele, nossa, eles têm todas essas cores pastéis, esses tons de azul, rosa, roxo. Ah, eu acho lindo, lindo. Eu lembro que eu vi o primeiro vídeo do Eric Mafra, foi aquele primeiro vídeo do canal dele mesmo, sabe? Era um vídeo dele meio que fazendo tipo um trailer dele mesmo, sabe? Um trailer do canal, que era ele acordando numa cama. Não sei se vocês sabem, se vocês acompanham o canal dele. Pois é, eu lembro que esse vídeo foi recomendado pra mim faz um tempinho. Aí eu fiquei, olha, eu conheço esse menino de algum lugar. Aí eu fui pesquisar Eric Mafra. Aí eu descobri, que ele era um ex... como é o nome? Coleiro da Capricho, né? Aí eu fiquei, olha só. Porque, cara, vocês que são novinhos, talvez vocês não saibam, mas em 2007, 2008, por aí, era uma febre tão grande esse negócio de Coleiros da Capricho. Vocês não têm ideia. Eu lembro que tinha bem uns 5 meninos do meu colégio que eram, assim, tinham se inscrito pra ser Coleiros da Capricho, sabe? E alguns deles até estavam bombando lá nas votações e tal. Até que uma amiga minha me botou lá pra me inscrever. Não quero isso não, não. Eu não quero fazer parte disso. E eu, assim, eu recebi alguns votos assim, mas, pff, né? Não tem nem comparação com os outros meninos. Eles eram muito mais bonitos e tal, muito mais padrãozinhos, né? Que era o que o pessoal gostava mais. E, bom, é isso. Aí aqui na cauda do Eric, gente, eu tô bagando aqui algumas cores, né? As cores primordiais dele, que são rosa, azul, roxo. As mesmas cores do cabelo dele. Aí eu tô botando também esse padrão aqui de escamas, pra dar esse efeitozinho de escama, um pouco mais 3D. Pra deixar um pouquinho mais realista. Yeah. E eu quis deixar a cauda dele bem fluida, assim, um negócio bem... é a minha cauda dos sonhos, vou nem dizer. É tipo a minha cauda de silicone. Quando eu for ter minha cauda de silicone, eu quero que ela seja assim. Com a barbatana bem longa, assim, bem fluida, esvoaçante enquanto eu nado, sabe? Eu acho lindo. E eu fiz isso nele. E eu fiz essas nadadeiras perto do peito da cauda dele. Não sei se vocês estão vendo essas nadadeiras de cima. Tipo, pra relembrar as asas de um anjo, assim. Porque, sei lá, eu acho o Eric muito angelical, assim, o jeito dele. Eu acho muito bonitinho. Ah, e vocês já leram aquele livro dele, gente? O Garoto do Sonho? Eu nunca li, ó, assim. Eu vi que tem a venda numa livraria aqui perto de casa, no shopping daqui perto de casa. Acho que eu vou comprar qualquer dia desses. Dizem que é maravilhoso. Dizem que traz uma nova perspectiva em questão ao mundo, né? Em questão de você mesmo, da autoestima. Pois é, acho bem interessante. Aí eu coloquei esses dois bichinhos aqui junto dele, que é um peixe dourado, que eu acho lindo, e uma tartaruguinha. Eu queria botar muitos outros peixes, mas, sei lá, acho que ia dar muito trabalho e eu resolvi só deixar esses aí mesmo. Aí eu pensei aqui, poxa, será que eu vou deixar esse fundo azul mesmo? Mas não, eu pensei em botar tipo um degradê das cores dele, porque
ele é a cara dele, né? A cara do Eric Mafra, deixar essas cores meio rosa, azul, roxo. E resolvi deixar um negócio meio psicodélico, sabe? Um negócio bem, bem Tumblr. Bem a cara dele. Aí, os mamilos, né? Não tinha que botar, porque mamilos são polêmicos. E também botar a sombra no desenho. Porque, não sei se vocês estão percebendo, mas a luz tá vindo, tipo... Tá vindo do lado direito dele, né? Tá meio confundido. A luz tá em cima e também tá do lado direito. Então, eu fiz sombras do lado esquerdo e um pouco embaixo. E iluminei essas partes do lado direito e um pouco em cima. E aí, bota, ó, editar um pouquinho. Aí só faltou botar a sombra. Aí eu botei aqui, desfoquei um pouco a sombra. Ajustei ela aqui. Ah, e tinha esses detalhes aqui. É, eu achei melhor botar. E depois a minha assinatura. E pronto. Aqui está o meu desenho do Eric Mafra. Se você gostou do desenho e do vídeo, então clique em gostei aí embaixo, se inscreve no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos e com o Eric Mafra, por favor. Eu queria muito que ele visse. E, bom, é isso, galerinha. Até mais. Bye!